Aqui. Aqui! Eu acho que o Gris vai gostar. Vamos torcer para ela não ficar muito grande. É, prontinho. O que você tem aí? Entendi, BD. Deixa eu ver. Esse soldado foi arrastado até aqui por uma criatura. Lá fora é assustador, BD.
Por gerações, os Ukis fizeram uma peregrinação ao topo. A árvore guiou eles. Thank you.
Shhh. Não sabemos se é amigável. Essa é aquela coisa que derrubou a nona irmã. Thank you.
Enquanto Tarfo nos guiava, ele falou de uma criatura gloriosa chamada Pássaro Shio. Meu amigo, enquanto Tarfo nos guiava, ele falou de uma criatura gloriosa chamada Pássaro Shio. O pássaro é o guardião da floresta. Tão raro que chega a ser quase lendário. Eu adoraria pesquisar mais sobre essa criatura. Mas o Astrion deve ser a minha prioridade. Espero algum dia voltar e procurar o Shio com o Tarfo. Levante. Vamos de novo. Eu ainda tô falhando, mestre. Sério mesmo? Bom, continue falhando. Continue levantando. É a única maneira de você conseguir. Você não deve se entregar e ceder ao ego e à presunção. Deixe de lado o que tem medo de perder e levanta! Agora. De novo. Acho que escolhi o Padawan errado. Mestre? Estou brincando, Cal. Não se prenda ao...
Tá ferido. Podemos ajudar? Meu velho amigo, agora eu entendo. Esta árvore liga o núcleo do planeta ao céu.
Você tá bem? Que bom que te achei, BD. Aí, BD, dá uma olhada. Ah, você achou alguma coisa? Algum Hulk deixou cair enquanto subia a árvore. Era algum tipo de teste.
Bom trabalho, BD. Dá uma olhada. Será que valeu a pena?
pássaro pode ser o último da espécie.